Salve, salve, amigo internauta, salve, salve, fã de esporte. Hoje, 29 de junho, falamos mais uma vez aqui ao vivo. Agora são 18h18, falamos mais uma vez aqui ao vivo do Estúdio B do site do Bahia Dia a Dia. Com vocês, mais uma vez, o seu programa, o nosso programa, Olho no Lance. E hoje o programa está cheio de novidades, né? Hoje nós vamos falar sobre o raio-x, vamos fazer um raio-x dos confrontos da Copa do Mundo. Vamos falar dos ganhadores aí da promoção e vamos falar também os quadros novos que estão pintando aí. Mas antes, quero apresentar novamente aqui meus nobres colegas. À minha direita, Cid Lima, o cara que bate fácil na bola. Olá, olá, ouvintes, olá, nossos internautas, né? Nossos colegas, né? Até porque são eles que fazem com que esse programa seja um sucesso e, é claro, são eles que nos ajudam a estar fazendo esse programa. Uma boa noite a todos vocês, fiquem com a gente até o final, que hoje está bem legal o nosso programa. Um pouco mais à minha direita, ele, o famoso Wellington, três pernas. E aí, Wellington? Passou, tá, como é que tá esse friozinho aí? Tá boa noite, fora, tá? Tá frio lá fora. Eu tá tô, tudo eu... em paz com a patroa depois daquele telefonema? Tá, não, tranquilo, sempre, né? Boa noite. Começa a noite bem, rapaz, já te falei. O que você tem que fazer primeiro? Não, tamo tranquilo, tá tranquilo. O que você tem que fazer primeiro? Um abraço, Deusuíto, meu amor. um pouco resfriado, a garganta tá inflamada, mas vambora. Dá pra seguir o programa. Um pouco mais ainda à minha esquerda tá aqui ele, o inoxidável, ele... O mestre das línguas, senhores das línguas, o Elton Soares. Boa noite, minha pedra. Olá, galera. Boa noite. Jorgley, Cidivaldo, Wellington, pessoal que faz parte aqui do programa, né? O pessoal que está aqui na externa, uma boa noite para vocês que são nossos ouvintes e telespectadores assíduos. Todos, uma boa noite. Vamos ter um programa hoje recheado de novidades, como o nosso colega Jorgley disse, né? Já temos aí os 16 times que irão disputar as oitavas de final da Copa do Mundo, então teremos bastante assuntos. E hoje vamos estar aqui falando um português bem claro para que vocês entendam, tá? Já quero já mandar um alô para quem está online aí com a gente aí, ó. Já mandou aqui Cleides Rodrigues, Lacilda Gonçalves, a Nerivan Reinaldo, Landa Salles, Lacilda, já falei Lacilda, né? Aline Santos, Micael Lima. Prazer ter vocês de novo aqui com a gente, certo? Um pouco mais à minha direita, à minha esquerda, tinha que estar aqui um cidadão, não é? Quem? Tá aqui o Boné ocupando a posição dele aqui. Aí, né? Tá aqui representando. Mas aqui tá um lugar vago aqui de um cidadão, né, Elton? Ele teve que abandonar aqui o programa hoje por algum motivo, mas ele, como é um cara que... Rapaz, tô procurando aqui, viu, colega? Um adjetivo. Tem várias qualidades, tem várias qualidades. Tem aquela. Aquela. Ele sempre é um cara que. Que. Então eu tô procurando. Pois é, um cara assim. Nossos internautas entenderam. Entende? Vocês entenderam o que a gente quis dizer do nosso colega? É porque ele é um cara assim, né? Que é desse jeito mesmo. Quem já tá acostumado a acompanhar nosso programa pela internet, tá sabendo que aqui hoje está faltando o nosso amigo Josmar Gomes, né? Não está presente hoje, mas mandou a justificativa pra gente, não foi, Elton? Isso aí. Tem como soltar aí, diretor, a justificativa dele aí? Alô, galera, boa tarde pra todos vocês aqui. Eu vim aqui comunicar pra vocês que agora à tarde, nesse programa, não vou poder estar com vocês, porque eu estarei descendo para Belo Horizonte. Meu papel saiu ontem, entendeu? E segunda-feira, eu vou aproveitar que é feriado aqui, estarei colocando os papéis. Os papéis que faltavam do meu casamento. E organizando mais algumas coisas lá, né, que é o sítio, algumas outras coisas, porque aí, na próxima viagem minha, já é a viagem, fé em Deus, do casamento. Casamento, aí né? Também já estão convidados, né? As meninas aí de tabela já estão sabendo. Quero dizer para vocês aqui, né? E pedir desculpas. Que lamentável não estar, mas. Infelizmente, né? Terei que ir, mas infelizmente aí no caso eu não poderia participar desse programa de hoje, né?
e provavelmente também de segunda-feira. Mas eu sei que tem pessoas competentes aí e eu sei que o quanto vocês são capazes, tá? Sincero, desculpas e olho no lance, né? Primeiro, eu não sei nem como é que ele conseguiu um casamento com uma foto dessa aí, ó. Não, ele falou que ele vai viajar felizmente ou infelizmente? Ele tá tão atordoado, moço. Eu não sei se tá atordoado, não sabe se o casamento é uma coisa boa, uma coisa ruim. Eu falo sempre, casamento é uma coisa ótima, uma das melhores coisas da vida, né, Welton? Não, com certeza, poxa. Casar, é. Você tá junto da pessoa que quem, você quem não ama, quer, moço, é bom demais. Todo mundo, quem não quer, olha, tá sempre colado ali. No dia a dia, você vai onde? As perguntas clássicas, você tá onde? Você vai onde? Volta que horas? Quem não quer, cê melhor tá falando coisa do com mundo. Quem? Oh, já tem até chinelo apertando aqui, ó. Vixe, é a melhor coisa do mundo no casamento. E o nosso amigo Josmar não pôde estar aqui presente hoje, que foi assinar a certidão de óbito. Vai logo. É, cara. Ele ressuscita e volta. Vai ter conversa em casa hoje, hein? Não, aqui é tranquilo, moço. Aqui. Ô, Josmar, ô, Jorglei, a Max Wayne já apareceu aí, hein? Avisou que tá chegando. Ixi, a Max Wayne? A Max Wayne, é, lá de Guaratinga. Aí, lá de Guaratinga. Rapaz, ainda bem que a gente se preparou, porque a última vez que a Max Wayne esteve aqui, nós atrasamos quanto tempo? Duas horas e pouco. Esse programa já é igual a novela da Rede Globo. Fala que é novela das 8 e começa às 10. Né? Então aqui a gente ia começar às 5h30, tá começando... Que horas aí? Agora são... 6h30, quase. 6h24. 18h24. Né? E a gente 18, pensando 20... naquele dia que fosse o argentino, né? Não é. O argentino chegou e falou... Mas agora a gente tá preparado, Elton. Preparamos aqui um remédio caseiro que funciona muito bem aqui, ó. Olha aí, Maxwell. Contra o lucubaca, alho, pode vir, cebola. Pode vamos vir, colocar. Pode vir, agora a gente tem medo não. Pode vir. Pode coloca vir, ali, Elton. Vamos colocar, tá. Você que é mais alto, pendura coloca aí. Ali na... No cantinho aí. Pode vir agora Max Wayne, argentino. Concorrente. Pode vir quem quiser. Ali? Quem quiser agora pode vir que estão protegidos. E a gente não pode deixar de atualizar, né, o alô para os nossos ouvintes que estão ligados aqui, né? Agora, Irineu Couto, Franciel Santos, a Max Wayne já foi, né? Jeane Lima, a Lori Melo, Anailton Ferreira, aqui ligado no nosso programa. Grande abraço aí. O Sandro Dias da Patachosa, rapaz, não perde um programa nosso, viu, Cid? Maravilha, hein? Então ele fala que tá sempre acompanhando aqui o programa, então abração, Sandro. Ô, Wellington, antes da gente iniciar, entrar nos temas do programa de hoje, vamos falar um pouco sobre a promoção. Nós tivemos aí sim, claro. Na sexta-feira, não foi isso? Foi. Sorteamos duas camisas aqui e o licor, né? O licor, mostra aí, pega aí. Digão, a máquina tá aqui, viu, pai? Se você não vir pegar, eu vou tomar essa parada aqui, viu? Pois é, só e hoje tá um friozinho gostoso, tá mais rico. É hoje, vem buscar logo o seu só prêmio tem até aí. Até hoje. Vem logo buscar seu prêmio, senão daqui a pouco eu bebo ele, hein? E o outro? Fala que vai ter um prêmio novo pra quem levar o vídeo. Vai estar aqui agora, beleza. Daqui a pouco eu dou o recadinho que o diretor passou ali pra mim. Tem outro ligou outro também. Aqui? Foi o Breno Medina. Breno Medina, se estiver assistindo, ó. Venha buscar ou manda alguém buscar, mas tem que ser alguém da família, pô. Se alguém, qualquer um chegar aqui e falar que é Breno Medina, a gente não vai entregar. Alan da Salles também já mandou vir buscar aqui. Tem a foto aí, diretor? É possível agora? Daqui a pouquinho a gente mostra. A Alana Salles já pegou aqui a camisa dela. E a Aline Santos, ela já entrei em contato com ela agora há pouco. Ela infelizmente está doente e pediu pra avisar que não vai ter como vir buscar a camisa. Mas aí a camisa dela, você ganhou, Aline Santos. Ela já deu uma justificativa. Manda o endereço. No próximo programa, pode manda o endereço que nós vamos pedir pra Marcelo Tomazini que entrega pizza. Quando for entregar uma pizza lá pra onde você mora, ele entrega pra gente, certo? E hoje vamos fazer um sorteio do quê? Do boné. Você de volta em cima do boné. Aqui do boné. Patrocinado pela. Patrocinado aqui, pela padaria. Reis? Você não tá falando? Reis Shopping do Pão. Esse é o nome do empreendimento do rapaz, meu amigo Ralf. Se pra ganhar o boné, tem que fazer o quê? E pra ganhar o boné, Wesley? Fala aí pra nós. Compartilhar, curtir e comentar. Compartilhar essa live e já vai estar concorrendo a esse boné aqui, certo? Ô, Jorge, a Max Wayne já se defendeu, ó. A má energia do argentino quase matou meu filho com a queda da placa. Ele que falou que ia aparecer aqui, não apareceu hoje, né, o argentino? Verdade, né? Então, quer ganhar esse boné filé aqui pra tá completando o seu look aí da Copa do Mundo? Compartilha esse vídeo aí, certo? No final do programa a gente vai sortear esse boné.
E tem outra coisa aí que o diretor mandou avisar aqui, ó. Quem vai ter um brinde surpresa, um prêmio surpresa para quem fazer um vídeo hoje, ao vivo e mandar aqui pra gente, certo? Qual é o WhatsApp? 981-15-9495. Vou repetir pra você. Faça um vídeo e mande pra cá pra concorrer um brinde exclusivo do site Bahia Dia a Dia, certo? Vou falar uma coisa. É uma coisa boa, boa mesmo. Então fala seu nome, fala a cidade e manda um recadinho aqui pra gente, certo? Certo? Só mandar pro WhatsApp 981-15-9495. Beleza? Podemos então começar o programa? É isso aí, vamos lá. Ah, antes da gente começar, eu queria compartilhar com vocês aí um vídeo do nosso goleiro, Elton. Pra quem não sabe, a gente tem um time de futebol, né? Com certeza, e somos atletas. Além de bons comentaristas, bons atletas, bons jogadores, assim. Se a gente comentar, se a gente jogar igual a gente comenta. Vamos aproveitar e já convidar amanhã a torcida guaratinguense. É, amanhã a galera aqui do Olho no Lance vai estar em Guaratinga aí, certo? Vamos estar participando aí de um evento aí com os professores aí de Guaratinga e vamos estar fazendo a cobertura aí desse evento, certo? Amanhã em Guaratinga, como é que nasce Guaratinga, é o quê? Guaratinguense. Guaratinguense, estaremos fala aí. Fala qual idioma? Guaratinguiano. Me corrija aí, Max, se eu estiver errado ou equivocado. Mas nós estávamos falando de quem antes, você me conta? A gente tá falando de Debão, o sobrinho de Josá, nosso time, é o goleiro do nosso time aí, que parece que tá querendo largar a carreira de goleiro. Para investir no mundo pra investir musical. Na carreira musical, e né? E cabeça e segura, viu, cabeça? Você quer ver um concorrente para aí, Debão é afinadíssimo. E Tabela da Depressão, que já lançou o Mestre Cabeça, agora tá querendo lançar Tebão do Arrocha. Outra surpresa. Tebão do Arrocha. Tem como a gente ver o vídeo aí, diretor? Vamos curtir esse vídeo aí que tá bombando aí na internet aqui, ó. Cria de tabela. Agora vamos fazer um novo sucesso aí, tá ligado? A nova música, Senta no Pirão e Pega na Minha Mão. Senta, senta, senta. Senta, senta, senta. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Oh, oi, ah, oi, oi, oi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Oh, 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 oi, oh, oi, oh, oi, oi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Ah, oh, ah, oi, ah, oi, oi, oi. Não sou o Silvio Santos, mas senta no meu pirão. Bota de novo aí. Mais um pouquinho, mais uma vez aí. Tebão. Agora vamos fazer um novo sucesso aí, tá ligado? A nova música, Senta no Pirão e Pega na Minha Mão. Senta, senta, senta. Senta, senta, senta. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Oh, oi, ah, ah, oi, pa, oi, pa, oi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Oh, oh, oi, oh, oi, oh, oi, oi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Ah, oh, ah, oi, pa, oi, oi, oi. Não sou o Silvio Santos, mas senta no meu pirão e pega na minha mão. Sucesso absoluto aí no Itabela da Depressão aí. Tebão Paredão. Quer fazer sucesso? Faça igual o Debão fez aí, ó. Grave uma música que você vai rapidinho fazer talento, sucesso total certeza. Aí na Itabela da Depressão. Quero ver jogar ele lá cantando hora dessa. Almir Link. Como é que é aqui? Almir Linknet. Valeu, Paulo Dias. Lori Melo. Todo mundo já conectado aí, certo? Clériston de Oliveira e Marconi Pato. Tribela Show. Marconi Pato. Aí, todos ligados aí no programa Olho no Lance. Muito bom. É, agora são 18 horas e 31 minutos. Vamos começar o programa até que fim depois de 20 minutos a gente pode começar o programa? Com certeza. Então vamos lá. Vamos começar a falar. Antes da gente falar sobre fazer o raio-x da Copa do Mundo, eu queria falar um pouquinho sobre o que está acontecendo na cidade. Aqui no esporte da nossa cidade. Tem notícias do Campeonato Municipal? É, com certeza, né? Hoje à tarde eu tive em contato com um dos representantes do Departamento de Esporte e ele me confirmou que nesse final de semana tudo volta ao normal, viu? Rodada dupla, né? Pela manhã, rodada da segunda divisão e à tarde, jogos da primeira divisão. Bom, quem é que joga? Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu entender. Pela manhã jogos da segunda divisão. Quantos jogos? Dois jogos. Tem uns jogos? E tem sim. É, vai ter aqui os seguintes jogos. 8 horas da manhã, a Bezitar vai jogar contra o Itabela FC. E às 10 da manhã, Penharol contra o Small The City.
Smolder City é o time de Darlan? Time de Darlan. É o time de Darlan. Joga muito Darlan. E à tarde, né, jogos da primeira divisão com dois clássicos, né? É, às 13 horas, Botafogo versus Ouro Verde. Jogão. Duas equipes, né, de rivalidade dentro da cidade, revivendo, né? Revivendo a grande final do ano passado, né? Onde o Ouro Verde acabou levando a melhor nos pênaltis. E eles se enfrentaram agora também no torneio do Pinguço. Foi? Né? Confronto aí pesado. E às 15 horas, Monte Pascoal versus Grêmio Maringá. As duas equipes de Monte Pascoal fazendo um clássico local. Agora, por que não joga Monte Pascoal? Lá tá, o campo tá ruim lá em Monte Pascoal? Eu acredito que não tenha condições de jogo, né? Isso. E aí, por isso, os jogos terão todos aqui no Estádio Municipal Manzolão. Jogos aí de manhã e à tarde, aí, movimentando o esporte da nossa cidade. Que fase nós estamos no Campeonato Municipal? Ainda está na primeira fase, a fase classificatória, né? A primeira divisão tem 12 equipes e a segunda divisão tem 12 equipes e a primeira divisão tem 8. Você está jogando em qual equipe? Eu estou jogando Colorado. Perdeu a primeira? Perdemos a primeira. E a segunda? Segunda ainda não. Porque não jogou, né? Porque não jogou. O Colorado está o quê? Na primeira divisão? Hã? Primeira divisão. Então aí o Campeonato Municipal retornando aí ao calendário de rodadas, né? E vamos torcer para que tudo termine em paz, né? Com certeza, né? Que seja realmente uma grande festa. Tanto a primeira quanto a segunda divisão, até o momento, nenhum incidente, todos os jogos tranquilos. Inclusive, temos aqui um representante da arbitragem, né? Nosso amigo Wellington, representante da arbitragem, até o momento... Agora, tranquilo. Todos os jogos que eu vi o Wellington apitar, eu vou falar a verdade, sempre deu polêmica. Inclusive, com ele a tem, gente, ele, né? não gosta de, se o cara falar um A amarelo, mas rapaz, vermelho, azul, tirando aqui, polícia, tudo, o cara é nervoso demais, moço, não dá pra jogar, apitar, esse cara apitar jogo, o não. Jogador, quem vai jogar comigo já sabe das minhas características, minha maneira, minha forma de apitar, tem que saber o seguinte, não. Mas só que você tem que ter coerência, você não é coerente, coerência, você esquentar, coerência não, é uma coisa, você tem que reclamação saber, exagero é outra. É juiz de futebol profissional, ele é maleável pra você, que é amador, querer impor, pelo fato de você cada ser todo nervosinho, e expulsar o cara. Cada árbitro tem uma contigo. Maneira de conduzir seu jogo. Não, mas tem que apitar a regra certa. Você não é por qualquer coisa. E não é por qualquer reclamação que eu dou cartão, não. Não. A gente já foi prejudicado por você na arbitragem. Na verdade, não é nem você pra sentar pra na você. Raiva, tem. Você. Pode parar? Não sei se a gente pode falar aqui o nome de Jorjão. Você também já prejudicou a gente, viu? Pois Jorge, é. Vamos é. Mandar um abraço para o Jorge Tavares, né? Jorge vamos Tavares, mandar um abraço. Jorge, Jorge, um abraço. Messi aí da arbitragem aí. E eu vou falar um negócio. Aquele associado. Cartão que eu tomei lá na Associação dos Veteranos. Já tem 2 meses, eu não vou pagar, porque eu não vou dar. Não tomei cartão jogando, tomei cartão porque eu tava assistindo o jogo. 2,50, jogando, quer pagar. Não vou pagar, não, é desaforo. Olha quem apareceu ali no comentário ali, ó. Josmar, coloca aí, Dieto, fazendo um favor. Josmar tá lá no final dos comentários. Vai comentar aí, já botou aqui já. O Elton, você é comentarista ou locutor? Para de investir, moço. Inventar a voz, pode moço. Inventar. Tá. Não, desculpa. Alguém tá. Mandar aqui leu a mensagem que Netinho Menezes, ó. Esse uniforme do voleibol de tabela, show, vai voltar logo logo. As modalidades de quadra precisam ser vistas melhor na cidade. Manda, manda coisa certa, né? Vamos lá. Né? A gente mandou já um oi já pra Paulo Dias, mas ele tá aqui já mandou uns 10 minutos. Salve, pedindo salve, salve, Paulo Dias. Salve, salve. Vamos mandar logo um salve logo. Jogo, porque o Wellington aguarda a gente comentar. Concluir, a matéria, o Wellington, pra você mandar os alôs que a gente jogou. É porque calma, o Paulo Dias tá aqui, ó. Tá, deixa o Paulo, continua mandando um oi aí que a gente. Eu acredito que Paulo Dias seja. Você não tem como você também esperar o rapaz terminar de falar. Eu tô sentindo. E é um complô aqui, ó. É um complô contra a minha pessoa, sempre. Eu acredito que só porque Josmar, você quer começar pelos dois, né? Não, sério, falando sobre o vôlei é um esporte que a nossa cidade já foi bem representada, né? Tanto no vôlei quanto no handebol. Na década aí de 90, né, Júlio? A gente tinha bons representantes, né? O vôlei, o handebol de nossa cidade era respeitado quando disputavam os jogos abertos em outras cidades. Tinha um time forte. Tanto masculino quanto feminino. Marcelo Tomazini, de Leão, da Pipoca. Isso. Quem mais que jogava vôlei? O filho do Tonhão. Dutti. Dutti, né? O handebol também, ele arrebentava. Handebol, era bom no handebol. Frank na ambulância. O time realmente era bom e tomara que vote mesmo. Né? E hoje tem a gente aqui que também joga vôlei. A gente cadê aquele vídeo de Josmari jogando vôlei? Procura aí. Mas aí, Netinho, Netinho falou, tá prestando um pouco mais de atenção ao esporte de quadra? Você acha que tá concentrando muito em campo? Ou...
Eu acredito sim, que esteja concentrando muito em campo, né? Tanto campeonato de primeira e segunda divisão, tem um campeonato dos embaladores, tem um campeonato dos veteranos. E o futsal, a última edição que teve foi em 2014, se eu não me engano, não é isso? Depois não teve mais campeonato de futsal. Até mesmo porque a quadra local tá precisando de uma reforma na iluminação, né? Tá muito difícil. A própria Copa do Estadual, né? Que era a tradição na nossa cidade, né? Poxa, acabou. Já tem quantos anos que não Na verdade é que aquela quadra estadual, depois que cobriu, perdeu um pouco o brilho dela. Ficou bom pra se jogar, mas compensação pra torcida ficou... Ficou bem isolado. Ficou estranho, né? Ficou estranho, perdeu aquele calor com a torcida. Ficou exatamente. Estranho. Mas a gente espera aí, torce pra que... Para que os gestores aí invistam um pouco mais no esporte de quadra, porque a gente lembra com saudade da época do Municipal, que ali tinha um joguinho, lotava ali tudo, não era? Vai votar, com certeza vai votar. As coisas vão mudar. Campeonato Veterano não vai iniciar agora, né? Você não, falou de não. Certeza? Absoluto. Agora, se domingo tivesse campeonato, vai dar uma... A gente não. Tá perguntando aqui, ele tá... Não. Pô, hoje mesmo eu vi um dos organizadores... E a previsão talvez para domingo que vem, caso não chova, porque o gramado Rotary não suporta, né? Não suporta. Nós estávamos falando do voleibol aqui, ó, Netinho, precisar de um cara que saca forçado, que coloca a bola onde ele quer e que coloca o cara lá, o líbero lá para ter que dar o peixinho para poder defender a bola, é Josmari. Nós temos imagens dele exclusiva, dele participando do joguinho lá no colégio estadual, ele foi dar um saque. Mostrando para os alunos como é que saca. Olha a violência que ele deu na bola. Lá vai o garoto. Que desastre jogando bola. Não passou, não joga nada. E jogou e sai consolando ele porque ele ficou no meio. Ficou abatido, né? Os alunos tudo ali esperando. Toda pinta. Não passou nem da rede a bola. Não passou nem da rede. Vamos lá agora falar de Copa do Mundo? É o esporte, o evento do momento, né? O assunto do momento. A Globo se dedica 24 horas a falar de Copa do Mundo, que a gente pode se dedicar um pouquinho aqui, né? Vamos falar de Copa do Mundo? Vamos fazer um raio-x dos confrontos? Vamos lá. Vamos lá. Diretor, bota aí a tela pra gente relembrar os confrontos aí. Não, esse aí não. Ah, é porque tá na hora. É a primeira tela, vai. Passa. Essa aí é a tela do raio-x. Primeiro jogo aí, quem é, Wellington? É com essas camisas? Sim, claro. França e Argentina. França e Argentina. Aí, pode jogar a câmera pra gente agora. França e Argentina. E aí? Jogão, um clássico. Pontos fortes da França. Joguei pontos fortes da França, a marcação e a saída em velocidade com o Mbappé. É um craque do futebol mundial hoje. Jogador. Segundo jogador mais caro da história. Segundo jogador mais caro da história, jogador do Barcelona. Do Barcelona? Rapaz, você fez direitinho. Não papel, trouxe, não trouxe, não trouxe. Você não, fez não, eu tô pensando em outra coisa. Não ficou combinado de só comentar sobre a arbitragem? Valeu. Vocês estão fazendo ele passar por isso porque ele quer. Porque... Não. É porque eu tô lendo outra vocês coisa aqui. Dar, aí é que ele não tem conhecimento. É de qual time? Não é possível. Deu pra... Me tirou a concentração aqui agora que eu tava lendo outra Bora, coisa. Bora, amigo internauta, ajuda esse competente ajuda. Aqui. É de qual time? O Mbappé de qual time? Segundo jogador mais caro da história de futebol. PSG, Paris Saint-Germain da França. Companheiro de Neymar no ataque. Vai escolher o Chaves agora. Acertei na segunda, ó. Tirei 9. Foi porque deu um branco. Então, assim, hoje um dos jogadores de gol da França, da seleção francesa, é o Mbappé. Então, A Argentina a gente sabe quem é. Mas não tem só o Mbappé, pô. Não, claro que não. Então, rapaz, eu tô falando assim. Zidane, moço. Zidane o quê, moço? É louco? Rapaz, se você não conhece a comentarista, como é que você pode dizer que Zidane não tá jogando? Que comentarista fuleiro, velho. A gente foi arrumar. Vergonha, rapaz. Aquele cara do Atlético de Madrid. Fala pra ele, Sidvaldo. Antônio Griezmann, que tá aí no radar do Barcelona, né? Griezmann, ele já não, ele já. Tá praticamente fechado com o Barcelona. Não, ele negou o Barcelona, vai continuar no Atlético.
Vai continuar no Atlético. Não é justificativa, mas é porque eu tenho as minhas anotações, que eu já tinha deixado aberto aqui, em relação aos dois confrontos. Porém, só eu comecei a conversar aqui no Zap com o professor daí, José, da Pipoca. Deixa eu terminar. Não me importa com quem você conversou no Zap. E a gente começou a conversar. Eu quero saber se ele falou da abertura do Campeonato Veterano, que você acabou de perguntar que vai haver abertura no domingo. E vai ser domingo agora? No Rotary. Ô, Elton. E aí, Elton? A chuva, caso não chova. É, porque ele acabou de mandar a escalação dos jogos do veterano. E aí? Entendeu? Mas então, nós estamos falando, velho, presta atenção, nós estamos falando de França e Argentina agora. Sua obrigação era pesquisar sobre França e Argentina. E aí? Não quero, a pergunta de campeonato veterano era para o Elton aqui, que ele já errou também a resposta. Não, errei não. Errou sim. E aí, o que mais você sabe da Argentina e da Argentina? A Argentina conta com o craque Messi, né? 5 vezes melhor jogador do mundo. É mesmo? Vai jogar com o Messi? Rapaz, difícil, hein, velho? Complicado. Rapaz, difícil de fazer essa pesquisa aí. Não à toa que... Pergunta rápida. Mascherano na defesa. Quantos gols a Argentina tomou na Copa? Vou conferir pra você que agora eu tenho... Argentina... Gols pró, 3, gols contra, 4, saldo de menos 1. E tomou quantos gols? Ela tomou 4 gols. 4 gols, é a França. Olha também pra você aqui agora. A França tomou 1 gol. Amigo internauta, nos ajude aí. Devido à qualidade do nosso comentarista, tipo um cidadão desse aqui. Eu sou árbitro de futebol. A gente agora quer abrir espaço pra você, amigo internauta, participar com a gente aqui, certo? Adianta aí, mano. Pra você, amigo internauta, participar com a gente aqui. Próximo programa nosso será na segunda-feira, a partir das 9 horas da manhã. Se você quiser participar conosco aqui, sentado nesse banco, no lugar de Wellington ou no lugar de qualquer um outro. Josmar, no lugar de Josmar. Manda um comentário aí agora, aí, ó. Eu quero participar do programa, certo? Que aí nós vamos escolher um pra estar aqui conosco aqui na segunda-feira, certo? Mande um comentário aí, eu quero participar do programa. No final a gente passa a resposta, quem vai ser o nosso convidado na segunda-feira. Porque não tem como não, velho, a gente ficar com os comentários do naipe desse cidadão aqui. Só ficou pra pesquisar sobre a Argentina e França e qual é o seu resultado? A Messi vai jogar e a França, o forte é Mbappé. Nossa, você engrandeceu demais o programa hoje com essas informações. O diretor cobra, traz novidade, aí você traz. Mas é o mesmo tanto que a gente passa a semana toda cobrando o diretor. Diretor, Alex, manda o banner pra gente divulgar o programa. Vou escutar o Elton. Fala pra mim sobre França e Argentina, o que você pode dizer sobre esse jogo? Olha, vai ser um dos jogos dessa fase das oitavas de final mais complicado. Acho que até talvez o mais esperado, né? Pela grandeza. De 3 títulos mundiais, 2 da Argentina, 1 da França. Então nós teremos um jogão. Teremos um jogão, com certeza vai ser até complicado você falar assim quem é o favorito para essa partida. No meu ponto de vista, né? Você acha que passa quem? Eu acho que passa a França. Porque a Argentina tem oscilado muito. Veio apresentar um futebol suficiente para poder ganhar da Nigéria e classificar nesse último jogo aí dessa primeira fase, mas ainda não convenceu. Enquanto a França também está com um futebol ainda não tão convincente, né? Igual ele apresentou em Copas anteriores. Mas a expectativa vai ser de um bom jogo, mas eu acho que da França. Você acha da França? Sidivaldo, o que a Argentina tem que fazer para poder vencer a França? A Argentina, hoje, França, uma equipe mais organizada, e a Argentina, aquela equipe caótica que está no momento, né? O que você acha que a Argentina precisa fazer para poder vencer a França? Pra mim, a Argentina tem que fazer a mesma coisa que ela fez pra conseguir classificar. Gol. Não desistir. A Argentina, por mais que venha capengando, passou arrastado aí pras oitavas de final, mas não é um time que a gente pode desprezar. Não, forma alguma. A Argentina tem jogadores experientes, não é à toa que foi buscar no último suspiro a classificação. E independente de quem passar aí desse jogo, não vai ser fácil. E sem falar assim... Franciel colocou aqui o palpite dele, França 3-2. Olha, mais um que acha. E sem falar que... Eu já acho que a Argentina houve passa. Houve uma mudança drástica, né, no time da Argentina. O técnico tirou o goleiro,
substituiu alguns atletas, fez uma mudança total que... Eu estava até assistindo em um programa esportivo que os comentaristas estavam dizendo que não seria até momento de fazer tantas substituições, de modificações na equipe no meio de uma competição. No meio de uma competição, tirou o goleiro porque tomou um gol na primeira rodada, eles consideraram como frango, uma falha. Então, mas deu o resultado. Deu o resultado. A Argentina venceu e classificou. Com certeza. Eu acho que a Argentina passa. O time da França é um time bem organizado, mas é um time muito jovem. Eu acho que a experiência, a força da camisa vai pesar nesse confronto. Eu acho que a Argentina passa 1-0 na prorrogação. Inclusive, a Argentina já disponibilizou a sua escalação, né? Armani, Mercado, Otamendi, Rojo e... Vem cá. Quem é que dá a escalação aqui no programa? É você? Peraí, Welton. É, você tá não. Vendo como é que é, Otto? Ele tinha uma função, aquela que a gente sabe, que ele não cumpria direito. E agora direito. Eu pesquisei, tenho aqui a escalação. Ficou com a função de falar o alô pros amigos internautas. Passou um monte de gente reclamando aí que não mandava alô. E a gente tirou ele, passou a função pra outro. E agora ele já quer tomar a sua função. Aí daqui a pouco ele quer tomar o seu microfone. O seu apresentador do programa. Fica com os olhos grandes de tudo e não faz nada. Se concentre só no que ficou destinado pra você, ué. Temos aí o segundo confronto. Coloca a tela aí. Segundo confronto. Que também vai ser no dia... No mesmo dia de França aí, né? Uruguai e Portugal. Jogaço. Ó, camisa linda do Uruguai, hein, velho? Camisa linda. Jogaço. Uruguai e Portugal, ó. Uruguai patrocinado pela Puma. E o Portugal pela Nike. Né? Uruguai e Portugal. Ponto forte de Portugal. Ponto forte de Portugal é simplesmente Cristiano Ronaldo. O ponto forte de a bola chegar ali em condições para o cara finalizar, com certeza é o grande perigo. Não é à toa que ele é o vice-artilheiro da competição com 4 gols. É, o time de Portugal fez 5 gols, 4 deles foram de Cristiano Ronaldo. Então é um cara para se ter cuidado. É, qualquer oportunidade que ele tiver, com certeza, se for bem claro, ele vai concluir. Vai fazer o gol. Wellington, Cristiano Ronaldo está sendo a melhor Copa que ele já fez? Sim, sim. Quantas Copas ele participou? Quantas Copas ele participou? Não sei. É difícil, velho. O cara não sabe uma pergunta. Não, não sei, ué. Uma pergunta que a gente faz para ele, ele rapaz, não sei. Sim, mas com certeza, das Copas que eu vi, jogando, está sendo a melhor Copa quantas dele. Quantas você viu? Eu vi duas. No Brasil e agora? A Copa do Mundo do Brasil e a Copa agora. Na África do Sul você não assistiu, não? Não sei que assistir todos os jogos, não, Jacuí. É porque eu não tenho hábito de assistir todos os jogos. Eu normalmente acompanho os jogos da seleção brasileira. Devido também ao meu horário de trabalho, entendeu? Uruguai e França. Uruguai e... Portugal. Portugal. O que o Uruguai tem que fazer para vencer Portugal? Na mesma linha da pergunta que você fez para Cid, Jacuí, o Uruguai... Uruguai é aquela seleção aguerrida, que representa muito bem o futebol sul-americano. Os caras que não desistem nunca, né? Por mais que estejam capengando das pernas, eles estão correndo atrás, eles vão atrás, vão à luta. E tem aquela garra de querer vencer sempre, de querer vencer sempre. Então, mas o que o Uruguai vai ter que fazer? Uruguai, que tem como ponto forte, que é a marcação dura, né? Marcação dura, com certeza eles devem... deixar uma marcação especial para o Cristiano Ronaldo, porque, como o colega Cidivaldo falou aqui, o ponto forte de Portugal é Cristiano Ronaldo. Se Cristiano Ronaldo estiver isolado com uma boa marcação, eu acho que o Uruguai passa por Portugal. O Uruguai tem mais qualidades que Portugal. Uruguai que até agora na Copa não tomou um gol. Exatamente. Né? É um ponto forte. Não tomou nenhum gol na Copa, nem nos últimos dois amistosos que antecedeu a Copa do Mundo. Então o Uruguai tem uma defesa muito forte, né? E tem um cara que é quem? Quem é o cara do Uruguai? O cara do Uruguai é Luizito Soares. Muito forte. Muito forte. Soares com... Cavani, né? Um ataque é perigoso. Olha no lance! De ataque mais letal da competição, né? Agora, eu colocaria o Arrascaeta, que joga no Cruzeiro, como titular. Não sei se ele tá titular já. Mas eu vi ele em uma partida, ele tava no banco. Isso, ele perdeu a titularidade, né? Começou a Copa. Mas melhorou titular. Quando ele entrou na partida. A Arrascaeta jogando demais. Então você acha que passa quem? Passa o Uruguai. Eu também acho que passa o Uruguai. Passa o Uruguai.
Uruguai? Uruguai. Próximo confronto, rapidinho. Os comentários aí, Wellington. Então dá uma lida aí. O Wellington não faz nada nesse programa. Gente, por favor, agora. Eu tô falando sério. Quer participar do programa aqui, Olho no Lance, no lugar de Wellington, entendeu? No próximo segunda-feira, manda aqui no comentário aí, eu quero participar do programa. Eu sei mais que o Wellington, coloca aí. Eu sei mais que o Wellington, aí pode vir pra cá. Inclusive, se você não sabe nada, você já tá sabendo mais que ele. Inclusive, pelo jeito que ele tá com vontade de participar, é Kekeu, né? Kekeu já mandou aqui uma 10 mensagens e todas as perguntas que o Wellington soube responder, Kekeu respondeu tudo. Aqui, ó. Ele respondeu que a Argentina passa, respondeu que o Uruguai passa. Respondeu que Cristiano Ronaldo tem 3 Copas do Mundo. Rapaz, mais um gordinho vai botar CR7 no bolso. Meu Deus, Kekeu tá demais, hein? Quer participar mesmo. Agora fala o que, é que você tava falando. Eu não falei nada, tava em silêncio. Eu tava em silêncio. Eu tava lendo os comentários aqui da galera aqui. Coloca aí, diretor, o terceiro confronto aí pra nós, rapidinho. Não lê os comentários da galera, não, Júlio. É, ficou de ler. Não, você passou. Você cortou a minha fala? Então vai, lê o comentário, não, faça alguma coisa. Cidivaldo já leu os comentários de Kekeu. Paulo Dias, que deixou o placar dele pro jogo, Argentina 3-1. Então, bota aí o terceiro confronto aí pra nós aí. E antes desse confronto, o Cleiton colocou um dado interessante aqui, ó. O Cristiano Ronaldo... É o antes dele, o melhor time, eu acho. Tem uma melhor seleção para poder passar. Próximo jogo. Isso tá ao vivo? Isso que você tá fazendo? Não, né? Pode. Pode. Olha, o próximo jogo aí, ó. Reconhece as camisas, Wellington? Faz pergunta complicada, não. Espanha. Bora, moço. Internacional. Ah, o cara tá vendo a parede aqui, pô. A Espanha, outra eu não tô reconhecendo, não. Espanha e Rússia. Espanha e Rússia. Uma das favoritas ao título é a Espanha, né? Contra a anfitriã Rússia, que surpreendeu na primeira fase, né? Verdade, é uma surpresa a Rússia ter classificado aí, mas não considero a Espanha como favorita para ser campeã dessa Copa, não. Mas o caminho da Espanha lá em cima tá fácil. Eu vejo, claro, se a Espanha passar e a Croácia passar, né, vai ter um jogão difícil nas quartas, que a Espanha pode bater Espanha e Croácia. Né? Mas o caminho dela tá bem light. Pode pegar agora a Rússia, se pegar a Croácia, pega um jogo mais difícil. Aí pode pegar a Inglaterra, que se a Inglaterra vir passando, pode enfrentar a Inglaterra na semifinal. Mas em compensação do grupo cá de baixo, tá bem mais difícil, tá bem mais fácil. Então, Espanha e Rússia, passa quem, Wellington? Espanha. Passa e Espanha. Qual a chance da Rússia ganhar a Espanha, então? O que a Rússia teria que fazer pra poder ganhar a Espanha? Olha, só se for a sorte. Se a gente, eu analisando o futebol russo não tem, numa análise real, condições de vencer a Espanha. Porque a Rússia classificou numa chave fácil, com times de não muita expressão no futebol mundial. Enquanto a Espanha, apesar de ter conseguido essa classificação nos últimos minutos, tem um certo respeito e um nome com mais peso na competição. Então, a Espanha... Você não acredita que a torcida possa fazer alguma diferença para a Rússia? Eu creio que não, porque se não teria feito aí contra o Uruguai, e eles tomaram um chocolate mesmo, que poderia ter sido uma goleada bem elástica caso o Uruguai tivesse acertado o pé. O Uruguai deu um show de bola, a Rússia não viu a cor da bola. Então... Mas, rapaz, é um timaço o time da Rússia, velho. É um timaço. Quer ver? Lê pra nós a escalação. Vamos ver aqui a escalação. O time russa. Da Rússia. Momento, o time que o Elton vai mandar é o time que pode surpreender a Espanha. Momento. Com certeza. Poliglota. O time é forte. De azul. Presta atenção, porque qualquer um desses aí pode ser craque da Copa, hein? No gol nós temos aí o... Qual é o idioma que você vai falar? Aqui é o... Fala um pouco. Um russo. Russês, moço. É, na Rússia nós temos aí no gol o Akifev. Na lateral esquerda nós temos o Kudryashov. Pela lateral direita nós temos... Ai, para! Na zaga nós temos o Ignatievich. E o Kutepov. Escalação é show, né? Só craque. Aí, na cabeça de área, nós temos o Gazinski. Olha o Gazin.
Zobini. E agora vamos para o meio, de, meio campo, né? Temos aqui o Xerechev, o Miranchuk. Miranchuk. Esse aqui é fácil. Mirou o chifre, não entendi, não. O Samedov. E no ataque, ele, o grandalhão. E o nome? Dizuba. Dizuba? Esse aqui é a seleção russa, tá, gente? Então esse time não tem como vencer a Espanha, você acha que não? Não, de forma alguma. Concordo com ele, Cidivaldo? Concordo. Apesar da Espanha ter passado aí com 5 pontos, né? Também ter passado no buraquinho da agulha lá, né? Passou sufoco contra o Marrocos, mas os times que a Espanha encarou, com um empate contra o Portugal, venceu apertado o Irã. E no final empatou em 2-2 com o Marrocos, quase ficou de fora. Então o caminho para chegar às oitavas da Espanha foi bem mais complicado do que da Rússia. Mas a Espanha não venceu o Marrocos. Ficou 2-2. Sofreu um gol sem querer de Diego Costa com o Irã. Então a gente talvez a gente está colocando muita camisa acima no jogo, porque de repente pode ter uma surpresa. Só que se a gente for fazer uma comparação, por exemplo, qual foi a grande equipe que a Rússia encarou? Uruguai. O que aconteceu? Tomou chocolate. Isso. E o Irã, por mais que não tenha tradição, mas o Irã realmente, pra mim, foi uma seleção dessas eliminadas, foi uma seleção surpresa. As duas partidas, né, contra a Espanha. Podia ter tirado Portugal, né? Portugal, tanto contra a Espanha quanto Portugal, o Irã jogou muito bem o futebol, né? É bonito. E foi até uma pena, né? A seleção iraniana. Assim, né? Ter ido embora. Mandar um alô aí pra Gerlis Rocha, José Ronaldo. E Otávio Santana. Ricardo Daniel, aí o argentino aí, ó. Amanhã. Vamos ver. Ali é vamos. Vamos mostrar quem é que passa. Eu não sei se tá em argentinês, né? Vamos ver se a Argentina passa. Ju Moreira está nos Estados Unidos acompanhando o programa. Muito obrigado aí. Valeu, Ju. Valeu, Ju. Valeu, grande abraço. Ju Moreira, Estados Unidos acompanhando o programa aí. Josmar, manda aí. Quem é dos quatro que tá mais bonito? Será que foi mesmo assinar o papel do cara mesmo? A gente falando de futebol, cara. Tomara que seja com uma mulher, né, Josmar? Mas tá estranho. Ele não podia vir no programa porque ia viajar, mas tá comentando, ó. Não é estranho isso aí, não. Tá participando mais do que contar, velho. Coloca o próximo confronto aí. Nós hoje vamos fazer o confronto até chegar no Brasil e no próximo a gente termina, certo? Vai deixando. Lembrando mais uma vez, quer ganhar o boné, compartilha essa live aí, certo? Compartilha a live pra estar ganhando esse boné. É um patrocínio aí da Padaria... Padaria Reis, boutique do pão. Jogão ali, joguei. Pão. E pra ganhar um brinde aí especial, prometido pelo nosso diretor, só basta você enviar apenas um vídeo falando seu nome, o horário, certo? Da onde está falando, aqui para o WhatsApp 981159495, certo? Manda esse vídeo aí, vai ganhar um brinde surpresa aí, no final do programa. Aí é difícil. Rapaz, nem o diretor sabe qual é o brinde até agora. O próximo, Croácia e Dinamarca. Croácia e Dinamarca. Eu acho que aí não tem... Disparada aí, a Croácia é favorita, né? Dos jogos que eu assisti, jogando nessa Copa, o futebol mais bonito até o momento e consistente tem sido a Croácia. Foi a Croácia. Então, foram três jogos, três vitórias. Três jogos, três a única vitórias, seleção 100%, né? E sem falar no chocolate que deu na seleção do Daniel, né? Do argentino, que foi show de bola. Foi show de bola, a Croácia jogando futebol bonito. Vou até torcer que ela não vá muito à frente, não. Porque na final, caso ela chegue, vai dar muito trabalho. Eu também acho que passa Croácia. Acho que Modric. Isso, Modric, hoje é o cara da Copa. No momento, acho que foi o grande jogador da primeira fase. Aquele meio campo da Croácia tá muito bem montado. É Modric, o Rakitic também. Como é que é? Como é que é o nome, hein? Rakitic. É Rakitic, certo? A escrita é Rakitic. Só pra você ter uma ideia, aquele volante do Real Madrid, o Kovacic, muito bom jogador, é reserva na equipe. Então a equipe da Croácia tá muito bem montada, muito bem postada. É uma equipe que vai dar trabalho mais adiante. Próximo confronto.
Brasil e México. Nós vamos falar pouca coisa hoje sobre Brasil e México, porque nós vamos deixar para falar mais na segunda-feira, certo? No pré-jogo. Ok? Mas novidades na seleção brasileira? Tem alguma? Novidade, na verdade, os contundidos, né? Que estão aí voltando isso. Já. Volta, Marcelo, volta? Marcelo volta. O Danilo também já está à disposição para jogar. Mas Danilo pode continuar machucado, Cid. Não, está à disposição para jogar. Douglas Costa. Douglas Costa. Tem melhorado o quadro. Não, volta ou não, Douglas Costa? Não, Douglas Costa não tem informação. Que inclusive a contusão de Marcelo foi a culpa do colchão. Foi o médico da seleção, ele botou a culpa do colchão do hotel que a seleção está hospedada. O que o Brasil precisa fazer para vencer? Provavelmente o México vai vir com uma retranca bem feita e com aquela saída de bola no toque rápido, né? Que o México tem agora com o técnico do México, quem é? Osório, que era técnico do Osório, São Paulo, não. Né? E o que o Brasil tem que fazer para poder vencer essa retranca? Tem calma, Jogo Luiz. Tem calma. É uma oitava de final. Não é um jogo de você tem que somar pontos, é um mata-mata, perdeu, tá fora. É ter calma, tocar a bola, sem Neymar ficar rolando no chão, aparando a grama. É, toca a bola, vira a bola de um lado pro outro, até conseguir adentrar a área. E a torcida brasileira tem que apoiar a seleção. Para com esse negócio de esse mimimi, velho. Ah, eu não vou torcer pro Brasil na Copa do Mundo, acabo torcendo pra seleção contrária, porque os políticos brasileiros não estão fazendo. Política é política, futebol é futebol. É isso aí, certo? Pra mim é falta de argumento, cara. É falta de argumento. Não adianta ficar um mês sem assistir a Copa do Mundo e depois chegar no YouTube e fazer merda na rua, não é? Com certeza. Não adianta. Então, o futebol não tem nada a ver. A Copa do Mundo acontece apenas uma vez em cada quatro anos, né? Segundo o Josmari, também de vez em quando acontece em ano ímpar, né? Mas a gente sabe que isso é uma mentira. Mas acontece, eu não gostei. A Copa do Paraguai vai ser. Ano ímpar. E parar com isso, não. Acho que o momento agora é todo mundo torcer mesmo, certo? Todas aquelas pessoas que estão lá representando o Brasil. Se a gente, não sei quem acompanhou no Jornal Nacional, mas passou uma série bacana contando a história de cada um, a gente viu que não foi tão fácil assim a vida pra eles chegarem até ali, né? Quantos no sonho está ali? Um bom exemplo é o Jesus, né? Que há 4 anos, né, Cid? Tava torcendo pra seleção. E pintando uma avenida pra galera comemorar, seleção. Né? E hoje tá aí. Tem que parar com isso. Ainda mais. Tem tanto país que às vezes o time nem tá na Copa, a seleção nem tá na Copa, eles vão pra lá pra torcer pra seleção. De outro país, mas porque acha a festa bonita. E nossa seleção nunca ficou fora de uma Copa do Mundo. E a gente acabar não valorizando é besteira. A grandeza da Copa do Mundo, o Panamá só tomou taca. No último jogo tava perdendo. Você quer dizer o quê? Que tomar taca é o quê? Tomar taca tava perdendo, perde todas. Ah. E no último jogo tava perdendo de 6-0 e acabou fazendo um gol, comemorou como se fosse um título. Uma vitória. Você vê a importância que o país dá pro... E tá participando do esporte. Assim como na Copa passada, né, que foi a própria seleção e foi iraniana, que todo mundo tava torcendo para que fizesse um gol, né, e quando o gol saiu, foi... Pô, saiu? Não sei, você tá falando aí, eu tô esperando você concluir o que é que você tá falando. Saiu. Quando a seleção conseguiu fazer um gol... Eu acho que é um defeito, ele começa falando as coisas, daqui a pouco ele vira entrevistador, você viu hoje lá na Patachões? Ele, o cara tá entrevistando ele e ele tá falando, daqui a pouco ele que tá fazendo a pergunta pro entrevistador. Resposta. O cara, você calma aí, você não, tem que responder foi a pergunta. Você que mas eu acho que tem que fazer a festa mesmo, é a Copa do Mundo, temos que fazer festa. Esquecer um pouquinho, pelo menos essa miséria que a gente vive aqui no país, nem que seja um mês, né? Esquecer. E talvez se a gente fosse tão patriota quanto é no futebol... Se a gente também cobrasse, quando o time perde, da maneira que a gente cobra o treinador, invade CT e não sei o quê, e não vai... Se a gente cobrasse como... Dos governantes, talvez vivíamos num país melhor, né? Talvez porque agora você vê um monte de gente postando vídeos, passando na internet, aqueles hospitais lotados de pessoas sendo mal atendidas, dando a impressão que isso só acontece de 4 em 4 anos em época de Copa do Mundo. E todo brasileiro sabe que isso é algo corriqueiro, né? Acontece todos os dias,
não é só pelo fato de estar acontecendo a Copa do Mundo que tem que dar essa notoriedade para esse tipo de assunto. Vamos notar que o Brasil sediou a Copa de 1950 e em 2014 voltou a sediar novamente. Então aí passaram 64 anos, o Brasil sem problemas, não é isso? É. Quando chegou em 2014 que o Brasil sediou a Copa, que realmente teve caso, elefante branco e tudo mais, aí os problemas apareceram. Então, 64 anos sem problemas e, de repente, quando a gente faz a Copa novamente, tudo os problemas aparece. Ó, Ezequiel Dias colocou aqui, ó, confronto principal do final de semana é professores de Guaratinga versus professores de Tabela. Vai ter esse jogo amanhã aí em Guaratinga, hein? Fique esperto aí, galera, de Guaratinga, estaremos aí. Depois passaremos aqui o resultado de quanto a gente perdeu ou de quanto a gente ganhou na galera de Guaratinga. O diretor falando em espanhol. Goleado, né? O diretor falando em espanhol ali, ó, 10 minutos. Pode escrever ali, volta 10 minutos é o quê? Tá falando, aprendeu com o argentino ou com o Elton? Traduz aí, Uel, traduz, Uel. 10 minutos. Galera, é o seguinte, manda o vídeo aí pra ganhar o brinde. Certo? O brinde já, é bom. Ó, já tem alguns falando. Aí, João Luiz. Já tem alguns vídeos. 98115-9495. Tá certo ou é 9495? Tá 9495. Certo. Repetindo. 98115-9495. É, vamos passar mais um vídeo da galera aí que mandou pra gente? No final de semana nós ficamos devendo passar alguns vídeos. Tem como? Pode soltar aí, diretor. E aí, internautas? Eu sou Ezequiel, eu tô aqui assistindo o jogo da França com o Peru. E ligado no programa, olho no lance. Tranquilo? Olá, galera. Meu nome é Jamélio Andrade. Eu também estou ligado no programa Olho no Lance, hein? Salve, galera. Aqui quem fala é o Gueca. E eu também estou ligado no programa Olho no Lance. Fechou, rapaziada? Eu sou o professor José Ronaldo e eu estou ligado no programa Olho no Lance! Alô, galera, sou Rodrigo Pedro e eu tô ligadaço no Olho no Lance, hein? Tamo junto! Valeu, Pimenta! Galera que a gente ficou devendo passar os vídeos, né? Promessa cumprida, falamos que ia passar e passamos os vídeos. Ficou uns dois aí que o diretor vai passar no próximo programa, viu? Tem comentário aí pra ler aí? Tem comentário aí. É, o Cleito Souza, né, mandando aqui. No México já tem um ditado que se tornou popular. Jogamos como nunca, perdemos como sempre. Que esse provérbio mexicano, Cleito, se concretize segunda-feira, que tá? Que seja realmente verdade agora. Mas eu acho que uma coisa, o jogo não vai ser fácil. Não. Não vai ser fácil. Quero fazer com vocês agora uma parada aqui. Vamos montar a seleção da Copa da primeira fase. Certo? Vamos montar a seleção da Copa. Sidivaldo, você vai escrevendo aqui, eu vou fixando ali no nosso campinho ali. Mas vamos fazer a seleção da Copa da primeira fase. Você, amigo internauta, pode participar com a gente, certo? Você vai mandar sugestões aí, a gente vai estar lendo aqui. Sidivaldo também vai estar escrevendo e o El também vai poder estar falando, que ela não vai dar uma sugestão, certo? Vamos começar pelo goleiro. Goleiro da Copa na primeira fase. Quem sugere o quê? O El. Eu vou de Alisson. Alisson? É o nome mais baixo. Só porque é bonito. Tô sabendo logo, só porque é bonito. É Alisson. Não, Alisson, ele fez uma boa partida. Qual defesa difícil não, contra fez? A Sérvia, a seleção alta. Olha no lance. Boa postura, saiu em bolas difíceis, que é um ponto forte da equipe sérvia. Era a bola aérea. Rapaz, abaixa mais esse aí, velho. Você é doido. Tá? E ele não errou uma saída. Então, contra... Amigo internauta, você concorda que Alisson foi o goleiro da primeira fase da Copa do Mundo? Eu não concordo. Não, pode vir, não teve um goleiro que se destacou. Pra mim, o goleiro da Suécia. Pra mim, é o goleiro do Uruguai, Muslera. Inclusive, alcançou a marca de 100 jogos, né, na Copa do Mundo. É um goleiro experiente, traz segurança à equipe. Pra mim, Muslera, goleiro do Uruguai. Muslera. Alisson, pra mim é o da Suécia, eu esqueci, porque eu não sei falar suecês. Ah. Eu não sei falar suecês, você é diferente. Mas eu vou buscar aqui a escalação da Suécia. Muslera. Quem? Muslera. E aí? Então fechou em Muslera, né? Muslera. Coloca aí, Muslera. Amigo internauta pode estar participando. Pode mandar, ó. Aqui a Aline falou que concordo com o Elton ali, com o Alisson. É bonito? Mas vamos colocar aqui o Muslera. Então o Muslera ganhou. Jerry Rocha botou Ochoa. Ochoa é bom goleiro do México. Bom goleiro. Cara. A Desuíta comprou o Josmar. Vamos aí, agora ó. Aqui pra... O comentário da Desuíta, ela comprou o Josmar aí, ó. Que ele correu do programa pra não dançar, pra não imitar o mestre cabeça hoje. Não, mas ele não vai escapar, não. Lateral direito.
Na minha opinião, o da Rússia. Marcelo Fernandes. Não, moço, é Marcelo, não? O da lateral direito da Rússia. O que era brasileiro. O que era brasileiro. Você acha que é quem, mano? Eu vou de Álvarez do México. Álvarez do México. Eu vou pelo da Bélgica, Meunier. Quem? Meunier. Acompanha o relator. Acompanha o relator, voto o relator. Não, se você não acompanha o relator, sou eu, então. Acompanha o Elton Soares, mas quem falou o lateral direito do México? Álvarez. Todo mundo concorda? Tá, vai. Vamos ver, daqui a pouco a gente vai ver a nossa seleção aqui. Goleiro Muslera, lateral direito. Rapaz, será que eu tô colocando a direita certa aqui? Álvarez. Na lateral esquerda, ué, vou começar Marcelo, por você, porque Marcelo, eu tô esperando Marcelo, você. Marcelo. ele tá esperando a cola dos outros aqui, não, não. É, Marcelo. Marcelo. Botou em Marcelo, lateral esquerda. Eu vou de Jordi Alba, da Espanha. Jordi Alba. Vou de Marcelo. Marcelo, apesar de não estar apresentando ainda igual a seleção brasileira, um bom futebol, mas Marcelo é disparado o melhor lateral esquerdo do mundo. Pelo que Marcelo fez nas duas partidas, não merece estar na seleção, não. Certo? Eu vou votar mais pelo potencial que ele pode render. Então eu vou votar no Marcelo. Então temos aqui agora lateral esquerdo, Marcelo. Vamos para os dois zagueiros? Vamos lá. Vamos lá, dupla de zaga então. Quer começar comigo de novo? Sidivaldo. Eu vou de Godin, do Uruguai, e Thiago Silva, Brasil. Não, Godin e Thiago Silva. Vamos prestar atenção então agora para votar certinho. Godin e Thiago Silva. Você vai de quê? Eu vou de Mina e Thiago Silva. Mina da Colômbia. Godin, Thiago Silva. Eu vou de Godin e Mina. Thiago Silva e Mina. Acompanhando o Globo Esporte essa semana, globoesporte.com. Não é concorrência. É onde eu li a matéria, então eu vou falar a fonte. As matérias sobre Mina foi muito tá grande. Muito. Mina, calma aí. Mina saiu do Palmeiras para ir pro Barcelona. Barcelona. Mas não tá jogando? Não. Mas ele tá no Barcelona ou foi emprestado? Não, tá no Barcelona. Ele tá no Barcelona até o América. Não, Mina também, Mina pô. Também. Mina. É Mirna? É Mirna ou Mina? Mina. Mina é. Acho que é Mirna, não? Não. Mina. Mina? Então bora ver aqui. Thiago Silva e Mina. Da Colômbia. Vamos lá. Voltaram aqui no Marcelo, aqui também na esquerda, ó. Gélis Rocha que voltou. É, voltaram no Marcelo. Cabeça de área. Vai de quem, o Elton? O Elton? Vai de quem? Fiquei preocupado agora. Cabeça de área. Passa a pergunta pro outro aí que eu vou. Eu tô tentando buscar um cabeça de área aqui. Então vou pra quem entende, o Wellington. Cabeça de área, velho. Rapaz, eu tenho certeza. Casemiro tá jogando muito. Cabeça de área, o cara da marcação ali. O cara da marcação. E nós vamos botar o time ofensivo aqui, ó. 4-1-4-1, certo? Com os 4 meias mais pra frente também. Então, Casemiro? Casemiro. Você? Na configuração aqui da minha equipe, eu não tenho esse volante, esse cabeça de área clássico. Mas tem que ter um cara posição, pra marcar. Nessa posição aí, pra mim vai pela saída de bola, Modric. Pra mim é o melhor meio da competição. Não, mas Modric não pode encaixar aqui não, pô. Tem que ser um cara de marcação aqui. Modric vai sobrar espaço pra ele aqui, ó, no meio de campo, ó. 4 meio de campo. Vou ter que mudar a configuração do meu time. Casemiro. É o pitbull. Casemiro. Sabe Casemiro. Outro jogador, velho? Dessa posição? É porque eu não sei, não. Casemiro. Eu vou votar naquele cara da Espanha. Nem se está jogando. É. Vou votar em Busquete. Como é que é o nome? Busquete? Busquete. Busquete. Vou votar nele. Então, Casemiro. Casemiro é o cara aqui. Olha no lance! Outro cara aí que joga bem nessa posição, mas já votei em Casemiro, é aquele Witzel. Da Bélgica também joga demais nessa posição, tem uma boa saída, boa marcação. Vamos fazer o que aqui? Vamos colocar dois meio de campo e três atacantes, como é que vocês querem? Pode ser. Dois meio de campo criador e três atacantes? Três atacantes, exatamente. Pode ser? Pode ser. Então vai lá, Welton. Dois meio de campo. Criador. Coutinho. Coutinho.
Olha no lance! Voltar, deixa ele pensar. Gastrite. Não, eu tô tentando lembrar que o quanto alto lembra, vai, voto, velho. Quadrado. Coutinho, quadrado? Coutinho, quadrado. Felipe Coutinho e Rakitic. Pra mim é Felipe Coutinho, né? O destaque da seleção brasileira. E pra mim o craque até o momento da Copa, Lucas Modric, da Croácia. Eu também vou com Coutinho e Modric. Mas Coutinho não é um atacante não, pô? Ele é meia. Então eu vou com Coutinho e Modric. E você? Quadrado e Coutinho. Ah, então ganhou Coutinho e Modric. Você votou o quê? Rakitic. Coutinho e Rakitic? Modric tem dois. Modric tem dois. Vamos lá, colocar o Modric mais aqui. Mais próximo dos atacantes. Coutinho mais aberto aqui. Pronto, três atacantes. Um camisa 9 tem que ter. E os atacantes pela ponta. Quem é que você colocaria, Cidivaldo? Que o treinador se vire pra escalar esses três aí, viu? Lukaku, Harry Kane, que pra Josmar é Anicane, né? Anicane. Harry Kane e Cristiano Ronaldo. Pra mim não tem como Cristiano Ronaldo. Lukaku aqui, certo, eu entendo. Isso. Harry Kane vai jogar onde? Harry Kane joga pela ponta. Ele não é centroavante, não? Joga mais pela ponta, velho. Lukaku, Harry Kane e Cristiano Ronaldo. E Cristiano Ronaldo. Se vira Cristiano Ronaldo. O Elton. Neymar. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. E Kramaric, da Croácia. Kramaric? É. Rapaz. Neymar, Cristiano Ronaldo. E Kramaric. E Kramaric. Da Croácia. Eu vou aqui de Harry Kane. Harry Kane. Vou de Cristiano Ronaldo. E vou de... Neymar não mereceu, não merece estar nessa seleção aí. Mbappé. Cristiano Ronaldo pela direita. Do jeito que tá lá. É... Suárez com a 9. Suárez. E Lukaku, cá pela esquerda. Então, calma aí. Lukaku teve quantos votos? Então, Lukaku, mas eu acho que joga na mesma posição ainda. Eu acho que eles jogam na mesma posição. Não sei como é. Então, vamos colocar aqui. Vamos colocar os dois dentro da área aqui, ó. Aqui, ó. Vamos colocar os dois aqui dentro da área, então, ó. Pronto. Lukaku e, segundo o Josmari, Arricane. Segundo o Josmari, Arricane. Eu acho que eles falam cana. Lukaku. E pronto. Então a seleção ficou Muslera, dupla de zaga, Thiago Silva e Mina, laterais Marcelo e Álvarez, Casemiro na cabeça de área. Vou colocar Casemiro mais pra cá um pouquinho, ó. É. Coutinho e Modric, meio de campo, CR7 aqui, Lukaku e Arricane dentro da área. E quem vai ter na esquina? O treinador. Treinador da primeira fase, quem seria o Elton? Tite. Você acha Tite? Tite, com certeza. Eu acho já o cara da... O Oscar Tabari, né? E eu vou, pra mim, a grande surpresa da Copa até o momento foi a vitória do México sobre a Alemanha. E quem fez esse brilhante trabalho foi o Osório. Osório, técnico do México. Espera aí que a galera vai trocar a bateria aqui. Você votou em... Tite. Osório. Tite. Tite, Osório. E eu votei em um... No uruguaio lá. Oscar Tabares. Então ganhou o Tite. Então vamos aguardar o final da Copa pra gente ver quantos atletas a gente vai acertar nessa seleção, né, Cid? Deixa ele aqui, né, Jorge? Eu acho que... Não. E o Brasil, o nosso Brasil aí sendo campeão, com certeza aqui é... Tem uma galera concordando com a gente e outros nem tanto aqui, ó. Marcelo Geles Rocha concordou. O Ezequiel colocou aqui. Lê aí, Walter, que eu não sei ler esse nome, não. Christensen. Christensen é de qual seleção?
Ah, o Eric. É da Dinamarca, eu acho. Thiago Silva. Já o Gélis colocou o Casemiro, tá batendo com a gente. Mandar um alô pra Sidneia. E o Gélis também achou Coutinho e De Bruyne. Rapaz, você falou tanto, a gente fala tanto na Bélgica. E não tem um jogador, só o Lukaku aí. É, inclusive, Jorgley, aqui nessa lista, né? É, as injustiças, né? Devido a alguns destaques que a gente vê, inclusive, além do De Bruyne, pra mim, o Hazard. Olha no lance! Da Bélgica ali. Então, é um time que tem muitos caras bons. Igual eu coloquei pra você ali, o cabeça de área. A gente escolheu o Casemiro, mas o Witzel da Bélgica, ele joga muito ali também. Então, a Bélgica tem um meio-campo muito bom. É uma injustiça a gente deixar, infelizmente, a gente tem que colocar e escolher. Cleito. Como também tem o Shaqiri, né? E aquele Xhaka. Tá saindo? É verdade. Então bora lá. Então, a nossa seleção foi essa. É, quem não concordar aí, fazer o quê? Só lamento. Mas já tá pronta a seleção. O Cleito tá falando ali que na Austrália já está noticiando que a Argentina foi eliminada. E é esse. Tá sendo muito patriota demais, Cleito. Patriota demais. É, nosso próximo programa será no domingo. Domingo não, segunda. Segunda, na segunda, aquele pré-jogo do jogo do Brasil, que o jogo do Brasil é às 11, nós entraremos no ar às 9, certo? Fazendo aquele pré-jogo, como a gente fez na sexta-feira. Puta, certo? Rica, só que agora, né? É no horário, né, diretor? Agora é no horário, e nós vamos fazer aquele pré-jogo, sorteio de brinde, falando tudo que vai acontecer. E no jogo da seleção brasileira. Vamos ler ali os comentários, alguns que não foram lidos ainda, né? O Alex, só mais uns dois minutinhos aí. Diretor, mandar um alô aí pra Beto Muniz. A galera que mandou os comentários aí. Eu vi até o de Clebson Cabeludo lá de Monte Pascoal falando que a seleção de vôlei de tabela de vôlei sempre apanhava pra seleção lá de Monte Pascoal. Então, volta os comentários aí. Mas a seleção de Monte Pascoal também é a seleção de tabela, né Cabeludo? É a mesma seleção. Então... Monte Pascoal é uma cidade à parte, é parte daqui. Cid Oliveira. Valeu, Val, grande artista aí que nós temos aqui. Ô Beto Muniz, o site mudou de Giroba pra Giro Bahia, foi? Você até que noticiasse pra gente aí, pô. Eu fiquei sabendo hoje. Esse dia eu tô procurando lá Giroba, coloco no Google Giroba, aparece uma outra coisa lá. Oxi, cadê o site do cara? Foi pra onde? Aí agora é Giro Bahia, né, Beto Muniz? Giro Bahia, então beleza. Mandar um alô pra Val aí, um grande amigo nosso, grande parceiro, um péssimo programa nosso, velho. Vamos ver o sorteio do boné? Vamos ver aí quem compartilhou aí, sorteio do boné. Ó, já chegamos a 100 compartilhamentos aí, hein? 100 pessoas querendo ganhar esse boné aqui. Patrocínio de quem o boné? Padaria? Padaria Reis. Reis. Shopping do Pão, Padaria Shopping do Reis. Pão. Digão, a máquina, tô te falando, a máquina. Tem 2 minutos pra vir buscar. O Licô tá aqui, ó. É Digão e quem é o outro? Breno Medina. Aí. Digão, a máquina, e Breno Medina. É o seguinte, o Licô tá aqui, ó. Só vou falar uma coisa pra você, pai. Hoje é sexta e segunda é feriado. Não venha buscar não pra você ver, viu? Segue a dica. Venha buscar não. O Licô tá aqui, ó. Não sei até quando ele vai esperar aqui, né Cidivaldo? Com certeza. Não sei até quando. Tá aqui. Venha buscar, pai. A camisa já foi entregue, né? Temos participação aí, diretor? Vamos ver a participação de hoje, que vai ganhar o brinde? Próximo programa, segunda-feira, vem buscar seu brinde. Essa pessoa que vai passar na tela agora, ó. Parabéns, meninos, pelo programa. Estou me divertindo muito com vocês. Ficando também informada. Continuem aí nessa garra, nessa união de vocês. Estou sentindo falta hoje de Josmar, né? Com seus comentários tão coerentes e inteligentes, mas é por uma boa causa, o guerreiro vai casar, não é isso? E eu quero meu brinde, viu? Aqui é a tarde inteira assistindo vocês. Beijo. Grande abraço. Valeu, Lacilda. Eu acho que só você errou na parte, falou que os comentários coerentes. Mas, que Lacilda usou ironia aí contra Josmar. Josmar. Se o Wi-Fi que Josmar tava roubando não acabou, ele tá. Um abração pra Fabrício. Josmar falou o que mesmo, Alex? Olha lá. Vamos escutar mais uma vez, Josmar. A alegria dele, ué. Olha a alegria na Estampada, né? Estampada na fala, como vai casar, alegria. Estar com vocês. Ó, alegria. Porque eu estarei descendo para Belo Horizonte.
Meu papel saiu ontem, entendeu? Uma tristeza. Segunda-feira, eu vou aproveitar que é feriado aqui. No caso do estarei no casamento. Os papéis. Esse papel saiu ontem. Aliás, os papéis que faltavam do meu casamento. Eu organizando mais algumas coisas lá, né, que é o sítio, algumas outras coisas, porque aí na próxima viagem minha já é a viagem, com fé em Deus, do casamento. Aí também já estou convidado. Você né? Percebe a alegria de estar indo pro casamento. Quero dizer com vocês aqui, né, e pedir desculpas. Tanta alegria. Que lamentável não estar, mas. Infelizmente, aí no caso, eu não poderei participar desse programa de hoje, né? Infelizmente, é pelo casamento. Provavelmente, não, segunda-feira. Eu acho que ele falou assim: infelizmente. Felizmente por não estar no programa, infelizmente porque ele tem no casamento. Acho que ele quis dizer assim. Eu entendi isso. Ninguém vai mudar minha cabeça, certo? Agora são 19 horas e 28 minutos. Já estamos chegando aí ao final de mais um programa Olho no Lance. Lembrando que segunda-feira será às 9 horas o pré-jogo do Brasil contra o México, certo? Brindes serão sorteados. Você, amigo internauta, você que quer participar do programa, manda aí nos comentários, eu quero participar do programa. E você vai sentar aqui e ocupar o lugar de Wellington, que não sabe porcaria nenhuma, certo? Então, mande aí, você vem poder participar. Quem ganhou? Tá aí na tela. Tá aí. Girando a roletinha. Enquanto a roletinha pra galera. Jalmir Jesus lá em cima, lá nos comentários. Acabou passando aqui. Um abraço aí pra Maristela, né? Aluna lá do Colégio Maria da Ajuda. Oitavo dele. Lá do nosso programa. E um alô aí pra galera do Colégio Municipal, sempre assistindo a gente, Maria da Ajuda. Aliás, né? A cidade toda, a região aí, ligado no nosso programa. Queremos de coração mesmo agradecer a audiência do último programa, né, Elton? Verdade. Chegamos aí, é top 1. Top 1. Top 1 do... Já assumimos o topo aqui do Bahia Dia a Dia. Top 1 do estúdio B do Bahia Dia a Dia, né? Queremos chegar no estúdio lá. Ô, Alex, cadê aqueles GIFs que a galera mandou pra gente durante a semana? Coloca lá no programa aqueles GIFs. Tem aí? Solta pra nós pra gente dar uma olhada. Olha como o Neymar é. Ele não simula nada, moço. A pancada foi forte demais. Até o goleiro se irritou ali. Até o goleiro se irritou. Outro, treinando com o Neymar, ó. Aprendendo muito. Eu tenho um vídeo também, que eu quero pedir Keké aí do Pingus, Keké da Arena. Cadê aquele vídeo, Keké? Bem parecido com esse aí. Manda pra gente. Falando no Pingus, quero mandar um alô especial aqui pro meu amigo Patrick Nunes, né? Ele, Otto, que passou uma informação importante sobre Vitinho, que corre, Vitinho Vendramini. Uhum. Falou que Vitinho correu uma bateria lá, que tinha oito largados na bateria. Vai dizer que chegou em oitavo. Não, tinha troféu pra 7. Vitinho saiu sem troféu. Vitinho não trouxe troféu. ele não falou que Vitinho ficou em último. Ele falou que Vitinho premiava 7, tinha 8 na bateria e Vitinho não trouxe troféu. Só isso. Ainda tomou umas 10 voltas. Pode acontecer. É Vitinho Vendramini? Vitinho Vendramini. Oi, Léo. Os caras perguntou se ele tava colocando diesel na moto. Alô aí pra Leonardo Moreira participando. E um programa aqui, uma pergunta, Cleiton Souza perguntando aqui. O programa vai continuar no Campeonato Brasileiro? Vai sim, Cleiton. E Cleiton aí, que é nosso telespectador assíduo, vamos estar aí fazendo a cobertura, né, Jorley? Do Campeonato Brasileiro, eu enfim vou poder Libertadores, falar. Que o Flamengo vai ser campeão. Mal do Flamengo. Para ganhar da Libertadores. Vou falar toda a verdade que eu sei que esconde no mundo da CBF para poder favorecer o Flamengo. Flamengo não toda é igual ao Corinthians não, Jorley. Toda a verdade. O único time mais beneficiado. Tabela ajudada, 5, 6 jogos seguidos dentro de casa, entendeu? Tudo ajudado. Vamos então. Olha o ganhador, Jorley. Já saiu, ele já parou de jogar a roletinha ali. Deu. Micael Lima. Ele que é lá da Jaqueira. Foi aluno nosso lá do Maria da Ajuda. Micael Lima, filho da Luciene, lá da Jaqueira. E agora tá estudando estadual? Ele tá no Luiz Eduardo, à noite. Então, Micael Lima, parabéns, meu pé. Você ganhou aqui
um lindo boné, boné aqui pra poder completar o seu look. Você aí, só põe Brasil. Na que boa, porque o Hélio foi no programa. É bom você desinfectar no vapor. Não. Aquele banho de vapor. Meu cabelo é limpo, tomo banho, tô cheirosinho. Aquele banho de vapor, mas tá aqui. Que dia ele busca, João? Tá novinho o boné. Pode vir buscar o boné aqui na segunda-feira, 9 horas. 9 horas. Nós estaremos aqui. O boné tá novinho, é seu, Mikael. Certo, Mikael? Mas não demora muito não, que o Hélio não queria tirar ele de jeito nenhum. Mikael Lima ganhou o boné aí, certo? E Lacilda ganhou o outro brinde, né? O brinde surpresa que vai vir buscar também na segunda-feira aí. Quer ler os últimos comentários pra gente? Mas o que a galera, ó, lá, Gerles, ali eu fiz Saruê, ó. Gerles. Que Saruê, mano? Saruê que bate papo com a gente, rapaz. Ah, tá. O irmão de Márcio, nosso goleiro. Desce mais aí que nós já lemos esse. Otávio, mas tem um nome da galera aí que não. Já leu? Beto. Leonardo, lemos aqui agora. O Marcos Brandão, né? E Leonardo Moreira. Salve, galerinha. Um alô pra Leonardo Moreira. Desce, nós. Já mandamos alô. É isso. É, a pergunta aí, Sidivaldo? Jorgley, eu fiquei curioso. Quando você digitou o nome do site, que figura apareceu? Que site era? O Giroba, né? Essa aí, Val. Faz o seguinte, você vai lá no Google e coloca. Foi lá pra ver, né? Deixa eu ver o que aparece aí. Considerações finais, o Edson, pra encerrar o programa de hoje. Pessoal, muito Fizemos obrigado. Fizemos aí mais de uma hora de programa, né? Tá bom. Sim. Já. A gente agradece pela participação dos internautas sempre com a gente, fazendo um programa com a gente. E desde já, muito obrigado. Boa noite. Bom final de semana pra todos. Veterano, vem aí. Campeonato Municipal no estádio tá vindo aí também. Não, o Campeonato Municipal já tá acontecendo, mano. Só vai dar continuidade. Sim, eu tô falando da rodada, rapaz, que vai ter no domingo. Pelo amor de Deus, bicho. Tô falando da rodada. Sim, só um detalhe, viu? No grupo do Japão, o Japão passou classificado. Nós já paramos de falar da Copa mas do Mundo. Mas vai avisar. Valeu. Quando era falar, não sei. Para esquecer. Quando perguntava, não sei. Adeus, Uita. Um beijo, um abraço, te amo. Sidivaldo. 19:34. Literalmente, velho. Mitou. Eu acho que você... Será o quê? Será que ele não dá presente de Natal? Aí fica só mandando beijo toda hora pra poder compensar as pegas do presente. 19:30 e... Leonardo Moreira ali, Cid? Lá de São Paulo, né? Osni Oliveira, abraço aí, Osni Oliveira. Para todos. O Fábio Lourenço. Amanhã a gente tá aí, viu, Osni? Amanhã vai lá dar aquele prestígio pra gente. Osni é o que estudou aqui? Que morava aqui no Galeria, não, né? Não. Ah, a partir das 8h40 está ali. Ah, não é não. Guaratinga. Nós estaremos aí, Osni. Exatamente. Finalizando. Agradecer aqui, né, a parte Lucas Barreiros. Aline Santos, o recalque de Jorgley não pega no Flamengo. Isso aí, Aline. Lucas Barreiros. Que recalque, moço? Eu tenho uns. Aline, Lucas, eu tenho uns. Ó. Jorgley. Sete títulos brasileiros. Sete. Vamos levantar. Ó. Lucas, último Barreiro. Mas vai que surgiu outro. É. Vocês são os The Best. Eu falei inglês, tá? Valeu, Lucas! O Lucas Guerreiro, Barreiros, Guerreiro. O próximo, eu vou falar em russo, tá? O próximo comentário. Vai falar em manda russo. Que eu vou falar em russo. Procura um comentário pra eu falar em russo aí, russo, pra gente. Deixa na hora que chegar a sua vez pra você finalizar, você finaliza em russo. Exatamente, né? Agradecer mais uma vez, né? A participação hoje. Senti falta aqui a participação do nosso amigo Fábio, né? Passou uma situação na família, né? Queremos deixar aqui nossa nota de pesar. E próximo programa, Fábio, estamos aí aguardando a sua participação. Fique com Deus todos vocês. Muito obrigado pela participação dos nossos internautas e até o nosso próximo programa. Welton, você vai despedir do nosso público em russo, você falou. Russo não, é russês. Russês. Na mesma pegada do Cid aqui, os pêsames, né, para a família do Fábio. Teve a perda do irmão lá em São Paulo, a gente fica triste, a gente tenta fazer um programa para poder dar comunicar os fatos, passar energia, alegria, mas a gente também fica com o coração partido, porque o Fábio, que é um colegão nosso, além de amigo, de trabalho... É um fã de esporte, é um fã, né? De esporte, tá aqui viciado sempre com a gente. Em aposta. O que Fábio... Se você falar com ele assim, esse irmão é verde, eu aposto que não é. É amarelo. O que pintar aí, Fábio, aposta. Tá chegando mais coisa. Eu não quero nem entender, tá? Calma aí, ué. Vai, moço. Então, se despede aí, russês. Em russês, pra vocês que estavam... na audiência
Are you straight to written back? Isso não é árabe, não? Não, russo? Árabe não. Você, se você não entende língua... Você não entende de língua, fica quieto, moço. Não se mete. Quem entende russo aí vai traduzir que foi uma boa noite, fique na paz até segunda-feira a partir das 9 horas da manhã. Galerinha, obrigado pela audiência aí mais uma vez, viu? Estamos aqui, é como a gente disse, a gente não é expert em esporte, né? Nenhum aqui fez faculdade de futebol em Londres, nenhum nunca foi técnico de um grande time de futebol, mas o que a gente faz aqui é a mesma coisa que vocês fazem aí, se divertem com futebol e amam futebol e a gente fala a linguagem de vocês. Então, obrigado aí mais uma vez pela audiência. Segunda-feira que vem, contamos com vocês. E para finalizar o dia de hoje, vamos finalizar novamente com aquele vídeo que tá estourado aí. Voz, o mito do Arrocha. Ele que veio do esporte e tá migrando pra música agora. Até bom do Arrocha. Até segunda-feira que vem. Se Deus quiser. Senta na minha mão. Senta no piloto. Senta. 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 Senta no pirão e pega na minha mão. Foi. Foi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Foi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Foi. Não sou o Silvio Santos, mas senta no meu pirão. Agora vamos fazer um novo sucesso aí, tá ligado? A nova música, Senta no Pirão e Pega na Minha Mão. Senta. Senta. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Foi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Foi. Senta no meu pirão e pega na minha mão. Oi.